Olá, estamos começando mais um Momento Saúde pela TV SB Notícias de Santa Bárbara do Oeste. Programa que leva até você muitas informações, prevenções sobre saúde. Hoje nós vamos falar um tema que é pouco conhecido das pessoas, porém um tema muito importante que as pessoas não prestam muito atenção, mas é muito importante o que vai ser discutido para vocês ver o que é a imagem pessoal. Para vocês terem uma ideia o que ela causa, por que que você tem que ter a sua imagem cuidada, vamos dizer assim, tá? Então compartilhe, vamos participar, quem quiser fazer perguntas, tem uma profissional aqui que está aqui ao vivo, né, pela TVSB, e ela pode tirar essas dúvidas de vocês, tá bom? Hoje estou recebendo aqui a Caroline Cia, ela é consultora de imagem. Olha que interessante, muita gente que me acompanha eu acho que não ouviu sobre essa profissional. Nós vamos falar sobre imagem pessoal e autoestima. É por aí vocês já vão entender sobre o assunto. Caroline, seja bem-vinda ao Momento Saúde. Obrigada. Então, prazer, gente. Eu sou Caroline Cia, trabalho com consultoria de imagem. Sou tecnóloga têxtil também por formação, onde me deu uma boa base sobre tecido e que eu uso hoje no meu trabalho. Depois me especializei em consultoria de imagem, colorista, que é onde a gente vê as cores em cada pessoa, e hoje faço esse atendimento. Muito bom. Antes de começar, eu vou estar fazendo um convite para vocês e depois no final eu vou reforçar esse convite. Eu tive com a Tamissa, nutricionista, na semana passada e ela está fazendo um programa de 21 dias. Inclusive, eu sou um que vai participar. Qual o objetivo do programa 21 dias? O programa 21 dias, o objetivo é desinchar, desinflamar e reduzir pesos e medidas. Vocês veem na tela que tem uma pessoa aí que está precisando disso, então eu vou participar. É o tempo, 21 dias, né? Por isso que o programa chama 21 dias. As inscrições vai até o dia 20 do 1, até sexta-feira. Informações que você pode estar tirando é arroba NutriTamissaSilvério. Entra lá, veja lá, tira as informações, participe que é muito importante. Investir na saúde é muito importante. Vamos chegando numa certa idade, principalmente que nem eu já tô, então é bom se cuidar para a gente chegar bem com saúde e saudável, para você ter uma vida mais tranquila lá na frente. Isso que eu estou te falando para vocês, isso é investimento de saúde. Cuidados com a saúde é investimento, tá bom? E nesse programa 21 dias, vai ter algumas pessoas que vai estar participando, alguns profissionais. Inclusive, a Carol vai estar participando, né? Consultora de imagem. A Kátia Mendes vai estar participando, ela é psicanalista, né? E uma empresa, a Fagueiros, de Americana. Então, tá feito o convite, vou reforçar depois de novo para vocês, que é muito importante, inclusive, que nem eu já adiantei, eu vou participar do programa porque vale a pena o investimento na saúde, tá bom? Vamos lá, Carol. Então vamos começar a explicar o que é a imagem pessoal e a autoestima, né? O que é consultoria de imagem? Para começar, Agora né? com você. É, vamos lá. Então, a consultoria de imagem, ela tem crescido cada vez mais. Só que muita gente ainda não conhece, infelizmente, não sabe para que que serve. E basicamente, assim, a grosso modo, a consultoria tem como objetivo fazer com que você se identifique mais com a sua imagem pessoal. E aí, a gente vai focar mais nas roupas, em todos os adornos que você usa na sua imagem, né? Não tanto na parte estética, ou seja, fazer exercício, procedimentos estéticos que está muito em alta. A gente pode fazer parcerias e fazer encaminhamento com outros profissionais, mas no meu caso eu vou trabalhar mais as coisas que são fáceis de mudar. Então, roupa, cores, modelagens, acessórios, um corte de cabelo, para que a pessoa se sinta mais reconhecida na hora que ela olha no espelho, independente da idade, independente do gênero. Deixa eu te perguntar uma coisa, Carol. Quem que te procura mais?
Mulher, sem sombra de dúvida. Mulheres? Mulheres. E geralmente, a procura delas, o que que é? Agora começamos a fofocar, já. É. Já tô fugindo do... Olha, os principais são pessoas que passaram por alguma mudança no corpo. Então, engordei muito, não gosto de nada que eu coloco no meu corpo. Essa é uma procura bem grande, assim, bem intensa. Mulheres que passaram pela maternidade de forma recente, que já não se identificam mais com o estilo que tinham antes, com a roupa que tinha antes. E pessoas que sentem que o estilo, a imagem delas estão atrapalhando na área profissional. Ou dia a dia também, em tudo, o né? dia a dia. Então, assim, nunca tem como a gente trabalhar com uma frente só. Então, principalmente se a pessoa vai buscar para profissão. Ah, eu sou uma psicóloga e eu sinto que a imagem que eu estou transmitindo para o meu paciente não é a que eu gostaria de transmitir para ele. Perfeito. Tá me prejudicando, eu não transmito uma credibilidade, uma autoridade. Mas não tem como a gente olhar para a cliente psicóloga e só, sem pensar na vida pessoal dela. Então, tudo está costurado ali. A gente olha para o todo. Às vezes ela foi me procurar para aquilo, mas eu tenho que olhar para o todo. Para entender do que ela gosta, do que ela vai sustentar no dia a dia. Porque não tem como eu montar um negócio que ela não vai querer colocar em prática. Interessante. O pessoal às vezes pode ter me questionado o que, que tem a ver consultoria de imagem com o momento de saúde. Vocês estão vendo que quando a pessoa procura a Carol, a pessoa já não está se sentindo bem em determinada situação que ela está. E isso, se ela não procurar uma profissional para ser orientada, ela começa com uma baixa autoestima, uhum. né? E onde ela começa a ter problema psicológico. Sim. Ela começa a ficar doente. É. E o que acontece, geralmente? A pessoa compra, ou faz um monte de procedimento, não adianta, porque ela não está olhando além. Ela acha que comprando uma determinada peça, ela vai ficar melhor. Só que é um pouco mais profundo, um pouco não, bem mais profundo do que isso. Então a gente vai além disso, de entender coisas que ela se sente bem. Tá, espera aí. Então você quer dizer, por exemplo, as mulheres têm mania de comprar, né? Roupa. Roupa, anel, eu vejo que você tem... Várias coisas. É, tudo bem. Eu falo assim, as mulheres têm esse costume. Às vezes compra várias coisas e acaba nem usando. É. Mas isso é o quê? Ela... não sabe usar, ou ela comprou uma coisa de momento, ela achou que era perfeito, depois não é o que eu quero, é uhum. isso, ou é a mania mesmo, que a mulher tem a mania de comprar. Pode ser os dois, na verdade. Os dois. É, mas na maioria das vezes, eu gosto de falar que o guarda-roupa ele é sintomático. Então eu chego lá, eu vejo várias mulheres dentro do guarda-roupa. E o guarda-roupa conversa com vocês. É. Eu quero. Então, e aí assim, às vezes a pessoa achou bonito na modelo, na influencer, só que na consultoria a gente vai usar a cliente como referência. Então, às vezes a modelo lá, sei lá, tem o quadril estreito e o seu quadril é mais largo. E aí ela compra aquela peça e quando ela coloca de novo em casa, não se identifica e entra numa crise de novo. E ela vai comprando, tentando que fique bom. Então, essa pode ser uma causa dela comprar e, na verdade, não fazia sentido. E também pode ser isso dela não saber combinar. Tem uma frustração porque ela vê a modelo de uma forma e não cabe nela daquela forma, aquela roupa. Sim. Aí que ela tem que ter uma orientação em relação ao que seria melhor para ela no momento. Exatamente. De entendimento do seu corpo. Não que o da modelo seja um corpo ideal e o seu não. Mas tem peças que ficam bom pra você especialmente. Então é um olhar muito carinhoso, eu acho, sabe? Uhum. Da pessoa olhar pro seu corpo do jeito que é. Aceita. E encontrar roupas que caiam bem nele hoje. Então, e tem, né? Super tem. Porque assim, você vê, que nem eu, gordinho, né? Faz tempo. Então quer dizer, você não vai colocar uma roupa que não é seu estilo. Uhum. Aquilo que eu te falei. A consultoria de imagem, eu comecei a entender por quê. Eu falei pra Carol antes de começar, eu tinha mania de usar camisa de manga
Curto. Hoje eu não me vejo mais, não me sinto bem. Então é uma questão de imagem. Eu não vou vir aqui, por exemplo, de uma manga regata para entrevistar uma profissional dessa, entendeu? Então é uma questão de imagem, é uma questão de se colocar no lugar, no seu trabalho, que você vai... Tem pessoas que, às vezes, eu chego no trabalho e falo assim, onde você vai assim, arrumado? Não é uma questão, é questão de mim, de tá bom você pra se mim. Sentir bem, né? Tá bom pra mim? A pessoa acha que se você se veste é porque você vai ter algum evento. Tem é. Pessoas que falam assim, ah, vai fazer exame médico? É. Né? Não é, você está se sentindo bem daquela forma, continue, isso é importante, autoestima, não é isso? É, pode parecer insignificante, né, quando a gente pensa no ramo da estética, no ramo da moda, principalmente, que a gente foi vendo esse consumo doido, sem pensar, a gente acha que é futilidade, né, mas quando a gente pensa e olha para isso com um olhar mais profundo, cuidadoso e consciente, você consegue ver que isso pode te trazer um bem-estar. Então, a pessoa que está com vários conflitos, ela ter essa oportunidade de, apesar do corpo dela estar de um jeito que ela não se identifique, mas através da roupa, dos acessórios que ela escolhe usar, ter um momento que ela se olhe e se identifique, é ótimo. Né? Porque a gente tende a achar que só vai dar para se sentir bem quando emagrecer não sei quantos quilos, quando fizer a plástica não sei aonde. E aí a gente vai postergando, ou seja, talvez a gente nunca mais se sinta bem conforme a gente vai envelhecendo. Né? Então sim, dá para se sentir bem com o corpo que você tem hoje, por mais que tenha vários aspectos aí que você ainda assim incomode. Não é conformidade, mas é começar a admirar o que você tem, por mais que não seja o que você consideraria ideal. É, apesar de tudo isso, sabendo que cuidar da saúde também é emagrecer, fazer cuidados, um tratamento, para você chegar numa idade com saúde. Então, eu falei para a Thalissa, na semana passada, eu encontro às vezes pessoas correndo, 70 e poucos anos. Corre mais do que um rapaz de 20. Por quê? Porque ele sempre se cuidou, teve uma vida regada de saúde, cuidados. Hoje ele está usufruindo. Né? Não adianta você chegar com 70 anos, eu quero aposentar. Aposentou com 60, mas está doente. Não vai adiantar nada. Ô Carol, por que você acha que a consultoria de imagem, ela vem crescendo de uma forma assim, bem... Hoje ela cresce bastante em relação de alguns tempos atrás, porque agora o pessoal está acordando para essa prática? Com certeza. Bom, tem alguns motivos aí, principalmente o boom da internet, né? Então, com a pandemia, tudo... Antes já vinha acontecendo isso, mas com a pandemia isso acelerou muito. Então, tudo foi para a internet. E a gente passou a divulgar o nosso trabalho lá. Eu sou um exemplo disso. Eu não pensava tanto em redes sociais quanto eu uso hoje, diariamente. Eu apareço lá para divulgar o meu trabalho o tempo todo. Então as pessoas se olham muito hoje em dia, né? O tempo todo. Então isso foi um fator. E durante também a pandemia, as pessoas começaram a buscar muito porque se viram num conflito de que em casa elas se abandonaram, de certa forma. Então, fui pro home office, aí eu passava o dia de pijama, sem escovar o dente, sem pentear o cabelo. Aconteceu muito isso. Muito! Era o que mais chegava pra mim na consultoria de imagem. Parecia que era tava no replay, assim. Mas, e assim, em cursos de consultoria de imagem que eu fui fazendo nos últimos meses, era o mesmo relato. Nosso tanto de gente que chegou com esse feedback de eu não sei mais me vestir para sair de casa. De tanto que eu fiquei, que eu abandonei, eu não sabia mais me vestir. Então, aconteceu muito isso e aí a gente vai retomando. E tem também o que a gente chama de efeito Zoom. Né? De tantas pessoas se verem nas reuniões, assim, ficarem se olhando, elas foram achando coisas que incomodavam. Começou a prestar atenção. Até demais. Né? Tanto que a quantidade de procura por cirurgia plástica, procedimento estético, aumentou demais. Harmonização facial. De tanto que as pessoas ficam se vendo.
Então, essa necessidade de entender que a imagem é um cartão de visitas, sim, então a imagem já fala por você antes de você se apresentar, né? Sua imagem já falou. Se você é uma pessoa mais forte, mais bruta, de certa forma, uma pessoa mais delicada, mais criativa, mais fechada, sua imagem fala isso. Os 30 segundos que você encontra que a pessoa vai impactar no, assim, de você fazer uma leitura da pessoa? Quando a gente fala de primeira impressão, gente fala em um décimo de segundo. Um décimo? Bateu o olho então, já assim, deu. Não é nenhum segundo. Assim, isso tudo é instintivo. O nosso cérebro bateu o olho, ele já teve aquelas primeiras impressões. Mas a mulher, né? Tudo, na verdade. Que a mulher tem essa visão panorâmica, né? Mais detalhista, né? Porque o homem tem que olhar, ver, olhar de novo, né? A mulher olhou, virou, ela tá analisando. Uhum. A cabeça dela tá fazendo um raio-x, né? Assim, a mulher, ela presta mais atenção aos detalhes, mas essa primeira impressão instintiva acontece com seres humanos. Verdade. Então, homens também passam por isso, eles fazem isso e passam por isso. A importância da imagem, você chegar numa empresa para fazer uma entrevista, né? Totalmente. Você tem que chegar e impactar. Totalmente. Em diversas áreas, né? Você chegar para receber uma oportunidade, né? Você chegar e pensar em vender o seu serviço ou o seu produto. Então, e até para você mesmo. Vamos pensar em pessoas que não trabalham fora, né? São dona de casa, trabalham dentro de casa, assim. Até para você é importante, porque tá alimentando a sua autoestima e a sua autoconfiança de forma positiva. Interessante. Eu não conhecia a Carol pessoalmente, encontrei com ela no corredor aqui de Brasil, da TVSB. A hora que eu olhei ela, eu falei assim, meu Deus, eu vou entrevistar essa moça e o que, que eu vou falar que eu nem sei sobre o tema. Então, é uma imagem que eu tive já de impacto, entendeu? Mas tudo bem, né? Esquenta, né? Depois você vai vendo que não é tudo isso. Não é que você tá... É que assim, você cria essa imagem, eu falo, puxa vida, né? Como que vai ser? Uhum. Mas é tranquilo. É, como a imagem pessoal afeta a relação com a autoestima? Totalmente. Então, assim, quando a gente fala em autoestima, não é simplesmente sobre a relação com a sua autoimagem, com a parte estética. É muito mais profundo que isso. No meu trabalho... Seu interior. É a forma como você consegue se ver num todo, como você se valoriza ou não valoriza, né? Então, até para as minhas clientes, eu faço algumas perguntas que vão além da estética, que vão assim, qual que é a qualidade que você mais admira em você mesma? Ah, eu sou uma mulher muito dedicada, eu sou uma mulher muito alegre. Então, através da nossa imagem, a gente consegue imprimir isso também, com cores, por exemplo. Uhum. E a partir do momento que a pessoa consegue olhar no espelho e se ver ali aumentando, potencializando tudo o que ela tem de bom, isso alimenta a autoestima e a autoconfiança de forma positiva. Então é muito interessante isso, né? E é isso. Como que eu posso colocar isso em prática? Primeiro de tudo, entendendo o que faz você se sentir bem. E aí é diferente do que a gente vê na internet, que é legal, no que o colega passou ali vestindo e falou, legal, tá, mas às vezes ficou legal nele, você gosta? Uhum. Aí, como que eu sei? Me permitindo experimentar, me olhando no espelho com aquilo e vendo se eu gosto. Então... O primeiro de tudo é passar a observar mais o que você usa, porque geralmente a gente se veste correndo, sai correndo, então é 5 minutos que seja. Passar também a escolher as suas coisas de forma mais intencional a partir daí. Então, não é qualquer calça jeans, espera aí que eu vou escolher a calça jeans que eu vou usar, que eu vou comprar com corte que eu acho bonito em mim, uma cor que fique bonita em mim, um tecido que eu acho confortável. Então, eu vou escolher com mais critério tudo aquilo. E principalmente no universo masculino, eu ouço muito dos meus clientes que... eu nunca parei para escolher uma roupa. Eu ganhava da minha esposa, o que sobrava, o que não servia mais no meu filho... Pegava para mim. E não sabe nem falar o que você gosta.
Então, o objetivo inicial é entender o que você gosta. E a gente só passa a entender quando eu observo e vou separando o que eu gosto do que eu não gosto. A segunda forma de colocar isso em prática é nos dando atenção aos detalhes. Porque às vezes a gente não tem condição de comprar um guarda-roupa novo, comprar roupas novas, fazer muitas coisas. Quando a gente pensa em imagem, estilo, a gente já acha que precisa estar impecável para valer a pena. Mas não. Às vezes, acho que vai gastar muito também e não. Não tem nada disso. Então, quando a gente começa a prestar mais atenção e dar valor aos detalhes, a gente vai entendendo que dá para se sentir bem com pouco. E aí também é baixar um pouco a expectativa, porque às vezes a gente, hoje em dia com redes sociais, a gente vai olhando lá, vê pessoas com uma imagem maravilhosa. E aí entender de que a gente não vai saltar de um estilo que a gente não está se identificando, de uma imagem que a gente não gosta, para uma imagem ideal lá de uma pessoa que é referência. Então a gente vai aos poucos. E aí isso são os detalhes. Ah, é um batom, é um corte de cabelo novo. Muda completamente, né? Completamente. Às vezes a pessoa vive lá 20 anos com o mesmo cabelo. É um detalhe, um corte diferente, a pessoa se transforma. Uhum. Ela rejuvenesce, né? Uhum. Muitas. Assim, tudo. E principalmente, assim, tudo que tá do tronco aqui pra cima, né? O rosto é a área mais comunicativa da nossa imagem. Uhum. Então, você começar a fazer as primeiras mudanças daqui para cima vai super impactar. Quando a gente fala de imagem pessoal, não é só pro outro, né? A gente tem essa mania também de achar que eu vou... a gente foi educado assim, de separar nossa melhor roupa, o nosso melhor sapato pro final de semana, para ocasiões especiais. Não, dá para você se permitir hoje usar coisas que fazem você se sentir bem, valorizado ou valorizada numa... Hoje é terça, terça-feira à tarde. Ah, mas essa blusa é de sair. Mas tudo bem, não vai estragar se você usar a blusa especial hoje, o perfume Entendi. Caro hoje. Então é para começar a colocar isso em prática hoje, já é... E trazendo um pouco mais com frequência isso para o seu dia a dia. Não deixar só para ocasiões especiais que acontecem duas vezes ao ano. Exatamente. Você falou de perfume, eu tenho uma mania disso. Eu já aconteceu comigo, tá? Não uma vez, várias. Eu saí de casa, cheguei na metade do caminho e eu lembrei que eu não tinha passado perfume. Eu voltei a passar, uhum. porque eu não ia me ficar bem. Uhum. Isso é uma questão também de sua imagem. Uhum. A imagem, quando a gente fala de imagem pessoal, até você estava perguntando, né? Ah, o que é linguagem corporal? Uhum. Né? Linguagem corporal também é imagem, né? Que são os nossos movimentos, a forma como a gente se comporta no lugar, digamos assim. Exatamente. E o perfume não... A pessoa não... Por exemplo, aqui, né? Ah, passei perfume. Vocês não sabem se eu passei, se a gente passou ou não. Mas pra gente muda tudo. Pra fazer uma reunião online, por exemplo. Então, a imagem pessoal vai muito além do que o outro pode ver. E aquilo tá me promovendo um bem-estar. Exatamente. Em caso de pessoas que estão com conflito com o corpo, elas podem ter a moda ajudar em alguma coisa a melhorar a relação da autoestima? Com certeza. Então, assim, o primeiro ponto é você experimentar cada vez mais e ir sacando o que te faz bem ou não. Mas é a moda de uma forma mais consciente. O preto engana mesmo os gordinhos? Ajuda? Sim e não. Depende. É. Por quê? Quando a gente compara... Essa é uma curiosidade que eu tenho, muita gente tem e não pergunta, né? Muito. Mas é interessante. Tem muitas coisas, assim, do mundo da moda, que nem, listra horizontal engorda, né? Que a gente foi ouvindo, foi repetindo, só que não é uma verdade absoluta. Não é. Não é uma verdade absoluta. Por quê? O que mais influencia é a modelagem. Então, a pessoa, se ela tiver... usando o look todo preto, numa modelagem que não favorece
o tipo físico dela, ou altura, tudo, determinado aspecto da silhueta no preto, não vai adiantar nada. Então, muitas vezes, ela consegue estar com uma peça branca, numa modelagem que favorece o corpo dela, e tá com a silhueta muito mais favorecida do que se ela estiver no preto. Geralmente, essa questão do preto vai muito para pessoas que ganharam peso, uhum, né? Ou estão com a autoestima baixa e vai ficando no preto para não chamar atenção, ah, não tem erro mesmo. Só que vai acabando engordando mais, né? Dependendo. Sim, é meio que um tentando se cobrir, né? Então, infelizmente, o preto não é a solução para emagrecer. Quem dera fosse tão fácil assim. Fosse assim, né? É. Se a roupa preta também tirasse colesterol, triglicérido, diabetes, né? É. Vamos usar preto. O que acontece com o preto é que, assim, ele é tão comum, a gente vê tanto, principalmente aqui no interior, onde as pessoas são mais básicas e mais contidas, onde tem estilos mais parecidos, né? A gente vê tanto preto que não é uma coisa que chama atenção. Então ele passa despercebido. É isso que acontece com preto. Se você tá querendo ir pra balada pra chamar a atenção de alguém, não é o preto que você vai usar, porque é mais do mesmo, sabe? É o básico. É o básico, é tão convencional que não chama atenção. É isso, mas ele não emagrece de fato, não é só sobre isso. É mais complexo, quem dera fosse. Ô Carol, o estilo das pessoas, ela muda de acordo com a fase da vida? Muda, por quê? O nosso estilo pessoal... Foi fase, mas seria ao longo da vida, né? Mas assim... Porque eu já vi pessoas que tem um período, ela se veste de uma forma. Eu tinha amigo meu que era assim. Chegou uma época, ele usava, por exemplo, rock. Passou um tempo, ao contraste, foi pro sertanejo. Bota, cintura, chapéu, uhum, aquelas coisas. Aí vai mudando. Isso também existe com a imagem das pessoas, das mulheres. Ela tem fase que ela vai mudando. Então, você viu o corporal, né? Eu falo com a mão também. Eu também. Então, assim, o nosso estilo muda. Por quê? O nosso estilo é uma extensão da nossa personalidade. Então, se a gente for olhar pra trás, né? Quando a gente olha fotos, a gente até fala, meu Deus, como que eu usava isso? Sim. Mas aquilo fez parte da nossa história. Pra época fazia sentido. Né? A gente era até paquerado por aquelas coisas que a gente usava. Então, sim, muda, porque o nosso estilo, além dele ser uma extensão da nossa personalidade, o convívio social, a cultura, ela também molda as nossas decisões. Então, ele muda, dependendo também do emprego, da sua fase de vida, da cidade que você mora. Então, tudo isso vai fazendo com que o seu estilo mude. Por isso que, depois da maternidade, a procura pela consultoria de imagem aumenta muito. Uhum. Porque antes a pessoa tinha outras necessidades, ela se via de outras formas, outras coisas faziam sentido para ela. E a maternidade é um negócio que vira as coisas de cabeça para baixo. Exatamente. Então ela tem um conflito ali muito grande em um período muito curto de tempo. Então, por isso que é um marco, assim. O que não é normal é a cada 6 meses, hoje com a moda na velocidade que tá, até menos do que 6 meses, a gente querer mudar o nosso estilo. Porque isso é uma pessoa que não tem estilo, na verdade. Eu não sabe. Ela não se identificou com nada ainda, né? Porque pra quem não sabe o que quer... qualquer coisa serve. Exatamente. A pessoa que não se identifica com essa mudança do dia a dia, mudando muito rapidamente, eu estou olhando o celular aqui por causa do... está sendo transmitido também pelo Facebook meu, tá bom? Carol, você falando de roupa, né, que você vê uma foto, você fala assim, puxa vida, mas eu me vesti dessa forma, né? Eu confesso que eu sou da época que a calça, quanto mais larga era embaixo, que era a boca, era top. É.
Aí se você pegar aquelas fotos lá, você vai falar assim, pô, mas como que eu me vestia? Gente, Aquela época era o auge. Era o que usado, o que todo mundo curtia. Cores diferentes, né? Eram umas cores assim que hoje Hoje. se usa, mas você vê, quando você vai imaginar um homem usando uma calça com aquelas cores daquelas calças de antigamente? Então as coisas vão mudando, né? Vão. E assim, falando de homem, você tem a procura masculina? Tenho também. Tem aumentado Qual muito. procura maior os homens? O que eles querem? Muito mais para o profissional. Entendi. Então, e assim, a maior queixa dos homens é a falta de possibilidades, de opções. Então, eles vão buscar a consultoria justamente para ser um pouco menos restrito. Porque, infelizmente, a gente vive num lugar, né, num país, numa cidade onde tem poucas opções para homens, né, de estilo assim. As cores são mais restritas, modelagens são mais restritas, tem esse um certo tabu com esse negócio de moda e imagem, e alguns homens gostariam de se vestir de uma forma mais diferente, fazer combinações de cores, modelagens diferentes, às vezes usar acessórios, relógio, pulseira, e não sabe por onde começar. Então, a procura masculina é mais nesse sentido e também para o profissional. De, eu não estou conseguindo transmitir uma imagem que eu quero, não estou conseguindo subir na minha carreira. Então, eles vão buscando nesse sentido, assim, até para imagem ser uma ferramenta de ajuda na carreira profissional. Na evolução, né? Quando a gente fala que a imagem ela te ajuda, te impulsiona no lado profissional, né? Muitas pessoas acham que é injusto, porque às vezes a pessoa estudou um monte, tem várias especializações no currículo, e a imagem dela, infelizmente, às vezes ela nunca deu atenção para isso, não sabe nem por onde começar, nunca teve uma referência, né? Às vezes dentro de casa, uma mãe, um pai que tinha mais cuidado com isso. E aí talvez essa pessoa seja prejudicada porque a imagem não corresponde com o que a empresa quer, ou não consegue crescer porque a imagem não dá conta disso. E aí algumas pessoas falam que é injusto, né? Porque vale muito mais o que a pessoa é ou o que a pessoa sabe. E de fato, né? A pessoa pode estar lá impecável e não ter caráter nenhum. Exatamente. Mas assim, vários estudos já indicam que é instintivo, as pessoas julgam. Quando entra uma pessoa aqui, a gente olha para ela e julga. Se eu chegasse aqui de chinelo, shortinho, uma camiseta meio esfarrapada, eu não conseguiria segurar a atenção ou transmitir o que eu estou querendo transmitir. Se eu teria o respeito, vamos dizer assim, que é que você teria. Não que seu caráter mudou, mas porém a imagem que mexe com a cabeça da pessoa que está vendo você do outro lado. Sim, então isso é um fato. Nós, seres humanos, julgamos pela aparência. Então a gente compra um alimento pelo rótulo, muitas É a mesma vezes. coisa quando você vai na padaria com fome, se come pela beleza das coisas, você nem sabe se é bom, né? Pelo olho, né? O O olho. olho foi maior que a boca. E é É. exatamente isso. Então, com a nossa imagem, também é assim, né? A gente está falando aqui do profissional, mas dentro de casa, para mim mesmo, né? Final de semana, ninguém me vê. Isso também conta, né? De mim para mim mesma, assim, eu olhando no espelho e me sentindo bem comigo mesma. Então, às vezes, para dentro de casa, a gente acha, eu vou ficar em casa mesmo, então eu vou usar qualquer coisa, meio que me abandono, Até assim. uma roupa de dormir, você tem que ter Sim, uma ela imagem pode ser diferente. escolhida de uma forma com que você goste do que você vê no espelho, né? Então, não precisa usar o que está furado, o que está esfarrapado. Quando a gente A entende foto do vereador que você votou, as camisetas de aí quer que o marido ou a mulher tenha, né, uma atração então complicada.
É, e essa questão da imagem, ela reflete em vários setores da nossa vida, né? Sim, olha como é complexo. Então, tanto na nossa relação com nós mesmos, no que eu vejo no espelho, às vezes com meu namorado, com meu marido, com a minha esposa, a forma como eu tô ali dentro de casa, tudo isso reflete, né? A complexidade é muito maior do que a gente imagina em relação da imagem, né? É muito mais complexo. Então, assim, é lógico que dentro de casa a gente não tem que ficar se preocupando com isso, né? Não é uma preocupação, é um cuidado. Sim. Então, a peça que eu vou ficar lá deitada no sofá num domingo à tarde, eu posso escolher, sei lá, um vestido, um shorts, numa cor que me represente, num tecido que eu acho que fique bem no meu corpo, numa modelagem que também valorize os meus aspectos positivos. Uhum. Então, prestar mais atenção nessas coisas é importante. Porque por mais insignificante que pareça, vai alimentando a sua autoconfiança e a sua autoestima de forma positiva. Tanto na hora que você vai no, sei lá, passa na frente do espelho e se vê lá com um vestidinho numa cor que você gosta, ou então percebe que o seu marido, sua esposa, tá te olhando com uma, de um jeito que, nossa, como você tá bonito, como você tá bonita. Uhum. Tudo isso muda. Então vai, são... pequenas relações de afeto, assim, que a gente vai voltando a ter com a gente mesma. Uhum. Não só em momentos especiais. Exatamente. Carol, qual é o poder da imagem pessoal com tudo isso que você vem nos falando? Olha, é muito, muito intenso, na verdade. E com tudo, né? Eu gosto sempre de fazer comparações com outras coisas, né? Pra gente entender o quanto a imagem... ela impacta na nossa vida. Então, se a gente vai num restaurante comer alguma comida especial e o prato chega tudo destruído, pode ser o mesmo gosto, pode ser a mesma coisa, pode estar delicioso, feito com os melhores ingredientes. Mas se a imagem que eu recebo não tá legal, a experiência já é completamente diferente. Então, com a gente, com a nossa imagem também. Tanto para apresentar para o outro, quanto para mim mesma. Então, até, por exemplo, fazer uma mesa posta em casa. Hoje em dia está muito na moda também, né? Essa questão de mesa posta. Então, eu preparo lá o prato com o guardanapinho colorido, coloco uma florzinha. Isso é autocuidado também. Exatamente. Não deixar aquelas melhores louças para quando vier a visita que nunca vem. Né? Tem pessoas que têm presente de casamento de 50 anos que está guardado ainda. Né? Que tem um apego, um cuidado. Isso com as nossas roupas a gente também faz. Então a gente guarda aquela peça especial só para momentos extraordinários. E às vezes, isso já aconteceu com vários clientes meus, de guardou tanto porque era assim tão especial que quando foi usar não servia mais. Exatamente. Ou não fazia mais parte do estilo. Então, hoje em dia, se a gente for parar para pensar, a gente não é mais criança, que a criança coloca roupa e fica se esfolando no chão. Então, a gente consegue usar uma peça super cara, que você tem um super cuidado, sem estragar essa peça. A gente não fica se sujando o tempo todo. Então, dá para usar, né? Pegar aquele perfume mais caro para você usar num dia qualquer. Então, tudo isso... impacta na sua imagem, de você para com você mesmo, e na imagem que você transmite para as outras pessoas. Carol, essa imagem que você fala, ela vai impactar na primeira impressão que falam, que a primeira impressão é que fica? Uhum. Sim, e aí a gente fala, foi aquilo que eu te falei, de 1/10 de segundo. Então, eu cheguei ali... Você já bateu o olho em mim, já teve uma primeira impressão. Certo. Quando essa primeira impressão é negativa, digamos assim, ou não tem a ver com o que a gente gostaria de comunicar, pra gente desfazer, tem alguns estudos que dizem que pra gente desfazer essa primeira impressão, a gente precisa de 5 encontros positivos pra que eu olhe com outros olhos pra aquela pessoa. Então, então não, eu acho que na verdade ela não é antipática, não, eu acho que na verdade ela não é imatura, né?
cada uma das pessoas tem as suas queixas. Então, uma grande parte das pessoas que chegam lá pra mim são mulheres que falam que tem cara de muito novinha, que não consegue transmitir essa credibilidade, né, uma força, se sentem vulneráveis, sentem que transmitem essa imagem de imaturidade, né? Então, até a pessoa, às vezes ela é super forte, super decidida, mas a imagem dela não transmite isso. Pra gente quebrar esse estereótipo que a gente criou, quando a gente bateu o olho nela e viu isso, falou, ah, ela parece ser muito menininha, uhum. Acho que não sei se ela dá conta do recado, né, alguma coisa Entendi. Assim. Uhum. Pra gente quebrar isso, 5 encontros, conhecendo a pessoa a fundo. Então, olha o quanto é poderoso, né? Quando a gente começa a pensar na imagem alinhada com o que aquela pessoa realmente é, com o que ela realmente deseja comunicar, a gente já mostra isso de cara. Então é muito mais fácil, né? Não, peraí, eu não sou bobinha, eu não sou frágil, eu sou uma mulher forte. Então, Carol, como que eu comunico isso? Aí a gente vai lá fazer sua receita. Mas isso pode ajudar a gente, assim, muito. Porque logo de cara aquela pessoa já tem uma outra noção sobre você. Entendi. Legal. Aí, vamos lá agora. Eu estou precisando da profissional Carol. Como que eu faço para contactar ela? Onde que eu sou atendido pela Carol? Me explica. Você tem um consultório? Onde que fica? Tenho um escritório. Meu escritório fica em Americana, na Rua Pérsia, próximo a Nardini. Uhum. Fica bem de frente com a Nardini, mas eu atendo apenas com o horário marcado. Certo. Então, vocês conseguem em contato comigo lá nas minhas redes sociais. Instagram, arroba Caroline Cia. O meu Caroline é com K e o Cia é C-I-A. É o sobrenome dela. É o meu sobrenome mesmo, por incrível que pareça, Caroline Cia. Arroba Caroline Cia. Arroba Caroline Cia. Lá no Instagram, eu tô todos os dias falando sobre imagem e estilo. Faz live? Faço live, inclusive amanhã tem uma, sobre estilo e autenticidade no trabalho, para conseguir carregar isso em qualquer lugar. E aí até para quem usa uniforme também, é uma queixa assim, grande das pessoas, de ah, como que eu consigo, eu uso uniforme, preciso usar a camiseta polo, sapatão de segurança, e eu sinto essa falta de colocar a minha identidade. Como que dá para fazer isso? De várias formas. Então amanhã eu vou falar sobre isso. Fora vários outros conteúdos que eu coloco lá, explico sobre cada etapa dos meus serviços. Lá vocês encontram valores também. E no YouTube também. Eu tenho um canal onde eu gravo alguns vídeos. As lives também eu tô levando para lá. No YouTube tá como? Caroline Cia, Caroline consultoria Cia. De imagem. Perfeito. Então é um nome fácil de vocês acharem. Sim. Aí. É só lembrar que é com K, Caroline Cia com K. E lá tem muitos conteúdos que vão ajudar vocês também a já colocarem em prática com o que vocês têm hoje. Não esperar quando tiver o guarda-roupa dos sonhos, quando emagrecer, quando tiver o tipo físico tal. Não, dá para vocês colocarem em prática com o que tem hoje, pro estilo de vida que vocês têm hoje. Então não precisa esperar. Perfeito. 45 minutos já, Carol. Eu queria reforçar o que eu comecei a falar sobre o programa 21 dias, que é um programa que a Tamisa está fazendo. Vai ter a mentoria da Carol. Vai ter a mentoria também da Kátia Mendes, que é psicanalista, e a empresa Fagueiros, né? Fagueiros, de Americana. Qual o objetivo desse programa 21 dias? O objetivo é desinchar, desinflamar, reduzir peso e medidas. Tempo do programa, 21 dias. Inscrições até o dia 20, sexta-feira agora. Dia 20/1/2023. Informações. Arroba Nutritamissa Silvério. Tá bom? Eu vou participar. Se você estiver lá, vocês vão ver que eu vou estar participando desse programa. É um programa interessante que você vai cuidar da sua saúde. E saúde é prevenção, é cuidados, é investimento para a sua saúde.
E você vai estar participando também desse, vou também. Desse programa, né? Eu ia falar projeto, mas sim é um programa, né? Isso. Carolina, eu quero agradecer você, a sua presença, você deslocou até aqui. Não conhecia o tema, sinceramente, mas é uma coisa que quando você começa a ver a profissional, você vê a importância que você tem com sua imagem, é muito importante. E aí fica aí o convite para você estar na dúvida, procurar por ela e estar fazendo aí um trabalho aí com a sua imagem, tá bom? Muito obrigado, Carol. Eu que agradeço pela oportunidade de falar, apresentar um pouquinho sobre a consultoria de imagem para as pessoas, para elas conhecerem finalmente e me conhecerem. Muito bom. Agradeço a oportunidade. Fica aqui mais um momento saúde pela TV SB Notícias de Santa Bárbara. Compartilhe o vídeo que muitas pessoas que não acompanham ao vivo acabam vendo depois, durante a noite, durante o almoço. Vai estar no YouTube daqui a pouco, tá bom? Compartilhe que é muito interessante o assunto. Muito obrigado.